Fuck. E aí, zumbis da face da terra, tudo bem? Aqui quem fala é o Starz da. E bem, galera, estamos fazendo mais um vídeo pro canal. Dessa vez não, opa. Mais um vídeo do canal de Outlast. O cara já abriu aqui, eu nem dou uma olhada. No episódio anterior. No episódio anterior, caralho, eu ouvi a voz desse cara e fiquei tipo, caralho, puta que pariu, vão me pegar. Aí eu só me afastei da porta, velho. Nada. Essa porta agora. Essa porta aqui. Nada também. Caralho, que susto, velho. Eu não lembrava dessa porra. Oi, cara, tudo bem? Tá um pouco alterado aí, né, velho? Fica calmo, cara. Não, não precisa ficar assim. Deixa eu ver se dá pra entrar aí. Não? Tá bom. Ai, cara, que susto, cara. Tá louco, porra. Ai, caralho, o que tu fez aqui, velho? Você é louco? Você é louco? Ah, porra! Olha o que eu tô perguntando, você é louco pra um cara maluco, velho. Ah, vai tomar... Tchau! Vai tomar teu cu, seu viadinho do caralho. Não, viadinho, né? Vamos xingar o cara assim, isso é homofobia, mas... Ai, velho. Quem é esse? Maybe Father Martin's man. Maybe. He looks nervous. I would like to kill him. As would I. The preacher asked us not to. It would be implied. Not here. Mas caralho, os caras apelaram. There's an idea. And when we kill him slow. Such patience. I want his tongue. And liver. They are yours. Vocês são loucos, porra? Aí eu de novo perguntando para dois caras que estão num manicômio se são loucos. Os caras estão pelados, velho. Eu não vou nem olhar para baixo porque senão eu não quero censurar. É, eu vi dois malucos ali em cima falando que queria me matar. Um queria meu fígado, o outro queria minha língua. Aí você não vai falar em cima de mim que nem o outro não, né, velho? Eu não lembro, cara. Não confie em eles. Eles vão te dizer que é ciência, mas não. Eles estavam esperando por nós nesse lugar. Billy entendeu. Eles sempre... Deixe-me alone. Peraí, o que você tá fazendo, cara? Você não me agride também, não? Oi, cara, tudo bem? Esse carinha aqui, mano. Ai! Carai, velho. Que porra fizeram com o teu rosto, mano? Eu não lembrava que era aquela porta ali que o cara botava a carinha. Eu achava que era essa daqui. Nada. Ai, caralho! Vai tomar no teu cu, porra! Você tá maluco? Filho da puta! Ah, vai te tomar no cu!
Filho da... Não! Só arrombado, caralho! Ai, caralho! Que foi, velho? Ai! Isso me empurra, velho. Não me empurra, velho. Eu tô tranquilo aqui, ó. Beijo, boa, cara. Vamos compartilhar esse banco aí, velho. Calma, relaxa, tá? Ah, vai tomar teu cutinho. Seu merda, caralho. Caralho, não sabia que os caras tinham essas reações, não, mano. Essa porta aqui abre. Ai, velho, eu não quero tomar mais susto, não. Já deu minha cota de susto por hoje. 2. Ai, meu Deus do céu, velho. Esse merda aqui. Pra onde é que eu tenho que ir? Eu não lembro. Oxi. Oxi, oxi, oxi. Por que tá que nem... Aqui tá não, tá. Oi, cara, tudo bem? Relaxa, velho, não vou te machucar, tá bom? Eu sou teu amigo, eu acho. Se você for meu amigo, tudo bem, aí eu sou teu amigo. Mas se você não for, aí vai tomar teu cu. Tá, pra onde é aqui mesmo? Aqui. Não dá pra fechar essa porta, beleza. Bora passar aqui então. Tem que sempre ficar ligando a luz, porque esse jogo é muito escuro, velho. Sobe. Não tomei tanto susto agora. Oi, caralho. Calma, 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 calma. What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko! Cadê de você, porra? O que tu fez com o cara? Você tava comendo o cara? Você tava estuprando um corpo morto? Vem, que isso? Que isso? Não! Vai pra ele, não! Sai! Vai! Doente é você, seu merda! Ué! Tá bom. Tá com uma bateria aqui, obrigado. Tem mais bateria? Ó, aqui é pra lá. O cara loucaço me chamou. Deixa eu ver se dá pra passar por aqui. Ali tá aberto, né? Não dá, eu não lembro, velho. Isso aqui, ó. O povo não vai deixar eu mexer nele. Nossa, esse jogo tá me causando arrepios. Não abre. Ah, eu tô indo pra onde os caras tava. Meu Deus, velho. Espera aqui, velho. Oxi. Olha isso, cara. O cara colocou até um papel higiênico ali, velho. Ali. O cara tá de bunda de fora mesmo? Caralho, o cara tá de bunda de fora mesmo. Ele tava estuprando aquele corpo ali, velho. Vai tomar no cu, que isso? Que doente é você, seu pau no cu do caralho? Velho, que bizarro, cara. Nossa, cara, nossa. Tô arrepiado, velho. Tem alguma coisa aqui? Bateria, alguma coisa? Deixa eu desligar aqui a lanterna pra ver se tem alguma coisa brilhando aqui. Lanterna não. Ah, visão noturna. Vamos subir aqui na ala A. Qual é o meu objetivo? Que eu siga a trilha de sangue para... Beleza, jogo. Ué. Não é que não? Subir mais então. Ah, seta tá pra cá. Ué.
Down, down the drain, down the drain. Okay. Vamos dar uma conferida aqui. Eu tenho documentos. Tenho documentos que eu acabei de pegar. E uma nota, necromante, eu não tinha lido. Foda-se esse lugar, sério, foda-se esse lugar. A morte continua no nível mais baixo da lista das piores coisas que podem acontecer comigo aqui. Né, porque um cara tava estuprando o corpo lá do outro, velho. Caralho, isso é louco. Padre Martin, pintor com os dedos. É pintor com os dedos ou pintou com os dedos? Pintor com os dedos, é. The Murkoff Corporations, Corp. Assunto: programa de arte para pacientes. Paciente Padre Martin Archibald. Archibald. Padre Martin Archibald. Ellen. Doutor. Ai meu Deus, esses nomes são muito difíceis, cara. Dr. Zeichner deu uma informação de contato a respeito do cancelamento do programa de arte. Meu paciente, Martin Archibald, fez enormes progressos com seu tratamento devido à sua pintura com os dedos. Apenas uma semana desde que o programa de arte foi cancelado e suas afirmações esquizoafetivas deu um tipo de chamado superior. Aceleraram muito. Por favor, deixe o rapaz pintar com os dedos. Os poucos dólares que você está economizando com tinta são sugados pelo custo da clozapina. Eu não consigo entender a lógica disso, a não ser que Murkoff queira que seus pacientes se tornem mais distantes da realidade. Por favor, mantenha-me informado. Dr. Ney Wanfrow. Ok, não vai escrever nada sobre isso aqui, Miles. Miles. Ok. Vamos dar uma conferida aqui. Ei, caralho! They were rituals. A conjuring. A conjuração. Tem como abrir pra tu? Não? Tu parece ser um cara legal. Só não tenta me matar depois que eu falo que você é legal, tá? Isso não aconteceu muito. Tá, então vamos pra cá. Estão vendo? Olha, ele me vê e não corre atrás de mim. Engraçado, toda vez que eu vi alguém jogando esse jogo, eu via que ele não corria atrás. Ele bate, eu sei que ele bate! Ah, desculpa! Desculpa! Calma! Não cheguei tão perto, você só erra, porra! Ai, calma, calma. Eu vou vir pra cá, tá? Relaxa, relaxa, periquita. Calma. Não me bate. Tô fazendo um negócio aqui, relaxa. Sou mecânico. Não, não sou mecânico, sou alguma coisa. Cadê a bateria? Oxi. Bateria é muito escassa, velho. O modo difícil é. Ô, oh, calma. Calma. Eu vou. Eu não vou chegar perto de você, calma! Calma, cara! Pá! Você não deixa. Desculpa. Eu vou ficar calado. Eu não vou falar nada. Relaxa, tá bom? Somos amigos. Vou ficar calado. Tá? Aí, ó. Sinal da paz. E vai tomar no teu cu. Ai!
Ai. Ai, caralho, eu tentei fechar a porta, mas não consegui. Ai, mais perseguição, velho. Fora que a porta agora tá aberta. Tem que ir pra lá, velho. Mas, tipo, ele foi pra onde, foi? Ó, o barulho. Ai, meu Deus. Tem que matar o cu, porque tem um rato no meu pau. Pera aí, eu... Ai, meu Deus do céu, velho. Que tenso. Ele tá ali, dentro daquela porta. Desculpa, eu poderia simplesmente passar correndo, mas eu quero ver se tem alguma coisa dentro daquela porta. Sei lá, a bateria, talvez. Aí, ó. Quero sair daqui. Aí ele tá voltando ali, ó. Peraí. Ai, caralho.
Ele tá aqui na porta. Não tinha me visto. Caralho. Beleza. Quero ver seus bando de filha da puta. Vem que eu quero ver, vem. Vem, seus merda. Bateria, beleza. Deixa eu só dar uma consultada nessa porta aqui. Não abre. Ah, eles não vêm, não? Os meus estão mais aqui. Ué? Bem, beleza. Meu Deus, esse episódio foi tenso para um caralho. Bem. Mas eu acho que é isso, né? Eu já dei um tempinho bom. Já tô tremendo. Só vou ler isso aqui. Deixa eu ver se tem bateria por aqui. Ah, por isso que não dá pra... Não tem bateria aqui, velho. Eu sei. Algumas pessoas que devem estar assistindo devem estar falando, nossa, ele gasta muita bateria. Só que, tipo, não tem como enxergar. Esse é o desafio do jogo, creio eu. Nota de manutenção PP. Corporação Morpoth. Uma manutenção apropriada no porão de purga é crucial para a segurança do projeto Allrider. Por favor, consulte o manual de manutenção da Corporação Morpoth, esse código aí, ou busque orientação de um supervisor com habilitação própria de segurança. Beleza. Ok. Bem, o feed foi bem comprido. A jornada também foi bem longa, tipo, esse episódio aqui foi bem, tipo, esse jogo é mais perseguição, né, tipo, você é mais perseguido do que não sei o que, do que o Jared, Tom Jared, mas o jogo é sensacional, tipo, tô com muito medo, acho que a única coisa que esse jogo me faz sentir medo, mas eu espero que vocês estejam gostando do episódio, de tudo, ok? Espero realmente que vocês estejam gostando. Já tem 57 minutos de gravação do jogo. Então é isso, ok? Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Eu tomei muito susto nesse episódio. Sustos bestas que eu já sabia que poderia acontecer. Teve alguns que eu nem lembrava mais. Então, tipo... É isso. Bem... De novo, espero que vocês tenham gostado. Por favor, inscrevam-se no canal para poder ver mais vídeos como esse. Muito obrigado pelo seu gostei, pelo seu feedback.
isso ajuda demais e realmente apoia quem tá fazendo o vídeo, sabe? E também... não, é só isso mesmo, na verdade. Muito obrigado pelo seu like, nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e até a nossa próxima.